Oi, jogadores de Blox Fruit, como é que você tá? Você tá bem? Pois é, hoje eu vou ter que mostrar um bug que você vai ganhar dinheiro infinito aqui no Blox Fruit, tá? Mas em tudo, deixa o like no vídeo, já se inscreve no canal e ativa o sininho que seu dedo diminuiu em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar uma Game Pass. Então vamos lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nome do Blox Fruit, mas comenta bastante. Quanto mais você comentar, mais chance você vai ter de ganhar, tá, rapaziada? Então comenta muito aí mesmo, tá? Pois é, rapaziada, hoje eu vou te mostrar um bug que você vai conseguir estar fazendo aqui no Blox Fruit pra você ganhar dinheiro infinito aqui no jogo, tá? Você farmar uma grana muito boa aqui. Muita gente sempre me pede código de dinheiro, me pede dobro de modestia de dinheiro, enfim. Quer ganhar dinheiro no Blox Fruit? Segue essa dica aqui que vai estar dando muita grana pra você. Então vamos entrar aqui no Blox Fruit, ó. Vamos entrar aqui, eu sou um piratão, já comentei se é pirata ou marinheiro. Comenta aí, rapaziada. E eu tô bem aqui no meu Blox Fruit, bonitinho, maravilhoso, coisa linda, né, rapaziada? Pra mostrar esse bug pra vocês, tá, gente? Bom, eu vou fazer o bug no Cia 1, tá, gente? Porém, vocês podem estar fazendo no Cia 2, 3. Isso vai depender da localidade onde você vai fazer esse bug, tá, rapaziada? Então, assim, eita miséria, quase que eu morro aqui afogado, mano. Calma aí. Matei o passarinho aqui, mano. Meu Deus do céu. Então, assim, precisa ter fazer. Com calma, tá, o bugzinho. Cara, falando em bugzinho, eu acho que o meu áudio do vídeo tá bugado, né? Aquele momento, não, tá tudo ok. Enfim, bug tem que fazer aí no Cia que você tiver. Não importa o Cia que você tiver. Mas eu acho que provavelmente muita gente vai fazer aqui no Cia 1, né? Muita gente que vai precisar de dinheiro mesmo aqui no Blox Fruit. Tá, é quem tá começando mais no jogo. Então, assim, se você tiver no Cia 1, ok? Comenta aí qual Cia você tá, que eu quero saber também, tá? Mas antes de eu mostrar o bug, cara, eu preciso vir aqui e girar uma fruta aqui, rapaziada. Porque vocês sabem que em todo vídeo eu decidi estar girando uma fruta. Deixa eu ver se eu consigo girar uma fruta, porque eu girei já uma mais cedo. E eu não sei se ainda dá, se o tempo já esgotou, se dá mais tempo. Então, assim, vamos ver aqui se dá tempo, se dá pra girar mais uma frutinha aqui, ó. Pá, vamos lá, hein? Vamos ver, comprar uma fruta. E fruta Falcon. Opa! Falcon. Falcon é uma fruta legal, hein? Acho que a Falcon é uma fruta legal. Comenta aí, rapaziada, se é uma fruta boa ou não. Porque o menino quer que eu drop minha fruta pra ele. Vou armazenar, rapaziada. Nunca peguei a Falcon, não. Ih. Eu já tenho, mano. Oxi, eu já tenho a Falcon. Eu nem sabia. Ah, eu tenho aqui. Ah, né? Acho que não é tão boa, não. Eu vou dropar pra esse menino aqui. Toma, mano. Toma aí, ó. Vou soltar pra ele pegar, ó. Toma aí, ó. Pega aí uma frutinha. Vamos ver se ele vai gostar da fruta. Gostou, não? Miserável. Ele guardou a fruta. Olha, tá aqui pedindo fruta a todo mundo. E não comeu, rapaziada. Que safado. Não, agora eu vou fazer aqui, ó. Tome. Oxi, o menino tá na minha... Sai, mano. Uai, Zé. Mano, o cara tá subindo no meu passarinho aqui, mano. Que é isso aqui? Oxi, vou me matar só porque você pegou minha fruta e não comeu. Oxi, eu fui legal com você, tome. Não matou, não? É mortal, é miserável. Ah, ele tem o mesmo estudo. Tome, já foi. Mas enfim, rapaziada, vamos lá pro bug, tá? No qual eu vou mostrar pra vocês. Vocês vão precisar vir aqui nessa ilha onde tem o céu, tá, rapaziada? Esse é um bugzinho que eu sempre faço pra farmar uma graninha quando eu tô precisando aqui no Blox Fruit, tá? Óbvio, não é um dinheiro, muito dinheiro assim, rapaziada. Mas é uma grana legal, que é praticamente infinito, tá? Você vai ter infinitamente esse bug pra você. Você pode fazer a todo momento, quando você quiser, tá? Então você vai precisar só vir ali onde eu inclusive eu spawnei, né, cara? Eu tava lá, tava fazendo bug também, né? Pra poder abrir umas frutas, pra poder jogar aqui. Então aqui, ó, você vai vir nessa parte aqui, ó, do mapa, tá? No Cia, no Cia 1 mesmo, né, rapaziada? E aí você vai vir nessa casinha aqui, tá? E ó, você já encontrou esse baú de diamante, tá? O que você vai fazer? Encontrou o baú, você vem aqui, ó, no Roblox, né, no servidores, tá? E aí ele vai carregar os servidores, tá, rapaziada? E aí você vai descer aqui pra baixo, né? Porque não tem como descer pra cima, se você descer pra cima é impossível, né? Mas enfim, você vai descer, tá? Vai pegar ali e entrar em outro servidor, vai trocar de servidor. Quando você trocar de servidor, você vai vir na mesma casinha, rapaziada. Olha só, tá? Olha que louco, ó. Trocou de servidor, o mesmo baú tá aqui, a gente já pegou mais 2.000. Cara, isso aqui vai te dar dinheiro infinito, porque você pode fazer isso aqui várias e várias vezes. Deixa eu ver se eu consigo trocar de servidor aqui, porque como eu tô gravando à noite, hoje é um sábado, né? Tem muita gente jogando aqui, então assim, é muito complicado entrar em um servidor logo. Mas é normalmente eu recomendo vocês descerem mais aqui, pegar entre o meio, entre o final ali, que é mais fácil você entrar no servidor, tá? Aí é bem mais rápido também, tá? E aí, rapaziada, você pode entrar mais uma vez e ficar sempre trocando de servidor e pegar esses baús ali de diamante, tá? Além desse baú de diamante que tem aqui,
Vou pegar mais uma vez, tá? Aqui no Blocksfield também tem outro local onde você pode pegar os baús. É só você vir aqui, ó. Subir, tá, rapaziada? Aqui tem como você pular ali, tá? Com saltos. E aí você vem até esse local aqui, tá, rapaziada? Nesse lugarzinho aqui, ó, tem como você dar um ataquezão. Pá, ele vai quebrar, tá? E aí você vai se teletransportar pro céu aqui do Blocksfield. Aqui você vai, ó, vir em direção a essa direçãozinha aqui, ó. Pá, dessa ilha aqui, ó, dessa árvore, tá? E aqui, cara, tem um local muito bom pra gente poder fazer um bugzinho, tá? Aqui tem que ser mais rápido, né, rapaziada? Nesse momento, ó, você vai entrar nessa partezinha aqui. Vamos quebrar aqui, tá, rapaziada? E vamos, ó, olha isso aqui, ó, a quantidade de baús que tem aqui, rapaziada. Deixa eu só sair de cima desse flamingo aqui. E tem muito baú aqui que você pode estar coletando e farmando mais dinheiro, tá? E aí você pode usar a mesma estratégia de ficar trocando de servidor. Olha isso. Olha isso, é dinheiro infinito, rapaziada. E é muito baú que tem aqui, tá? Então, assim, dá pra você pegar muito, mais muito dinheiro mesmo. Olha isso. Olha isso, não paro de ganhar dinheiro, rapaziada. Não paro de ganhar dinheiro aqui no Blocksfield, cara. É absurdo, tá? E aí é só fazer o mesmo esquema. Você vem aqui em servidores, tá? Pega um servidor aí no meio, tá, rapaziada? Essa parte aqui é um pouco mais manjada já. Muita gente já faz essa parte aqui. E aí você troca de servidor mais uma vez e faz o mesmo processo. Cara, você vai farmar muito dinheiro aqui no Blocksfield utilizando esses bugzinhos de trocar de servidor. O dinheiro vai sempre contabilizar pra sua conta, tá, rapaziada? E ó, aqui nessa parte é interessante você ter uma fruta que deixa você mais rápido. Tipo uma Love que faz você voar, uma Light que faz você voar mais rápido. Porque se for andando, cara, normalmente se você for andando aqui, muita gente já vem aqui primeiro. E aí já pode ter pegado os baús. Mas ó, aqui no meu caso não aconteceu. Então ó, já vamos farmar mais um pouquinho aqui, tá, rapaziada? Vamos pegar mais. Cara, esses dois bugzinhos é muito bom, esses dois locais para pegar baú. Olha isso, é dinheiro infinito, rapaziada. É muito dinheiro para você poder pegar aqui no Blocksfield utilizando essa estratégia, tá? E você fazendo isso aí durante 2-3 horas do seu dia, cara, você vai farmar muita grana aqui no jogo, tá? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado da dica. Se você gostou, não esquece de deixar o gostei, que é muito importante, tá? Se você é novo aqui no canal, já se inscreve aí também pra você não perder nada, tá, rapaziada? Tem muitos vídeos todos os dias pra vocês aqui, tem 2 vídeos todos os dias, tá? Compartilha aí pra todos os seus amigos, que é muito importante também, tá, rapaziada? E é isso, galera, aquele abraço, valeu, falou e fui!